Pessoal, acabei de montá-lo, certo? Você tem que prestar atenção também ali, ó. Tá vendo aqueles pininhos, aqueles furinhos na engrenagem? Ele tem que bater certo um com o outro, certo, galera? Eles têm que bater certo um com o outro, porque pra quem não sabe, eles são o ponto da moto, correto? Se você colocar errado, eles vão dar diferença, podem até atropelar a biela. Então, esse é o ponto. Eu botei ele certinho, ó. Tá vendo, ó? Consegue ver? Tá certinho, ó. Esse aqui, esse aqui e esse estão pareados, os dois. Então é isso, galera. Vou montar e vou testar pra gente ver, certo?